Senhoras e senhores, boa noite. É com muita satisfação que apresentamos para vocês este concerto como uma mostra do trabalho que ela realizamos ao longo de 4 dias maravilhosos junto a esses presentes e cantores maravilhosos. Foram dias incríveis com muita troca de experiências e aprendizado mútuo. Foi uma honra conhecer todos os participantes e também conhecer a cidade de Natal com suas belas praias culinárias maravilhosas, onde provei pela primeira vez açaí, cocada, entre tantas outras delícias. Agradeço ao maestro Lawson pelo convite para estar aqui pela primeira vez na América do Sul. Obrigado, meu amigo. Ao maestro pelo seu apoio na tradução e na condução do curso, ao maestro Eli Cavalcante pelo acompanhamento no piano e aos voluntários do coral UNP por toda ajuda e apoio. Agradeço a Maestria, Produção, Cultural pela organização, logística e execução do Masterclass, ao apoio da Universidade Portuguesa, que nos recebeu tão bem em suas dependências e também a velar turismo pelo apoio e transporte e hospedagem. Esta foi minha primeira vez no Brasil, mas não será a última. Não digo adeus, digo até logo para